Nós temos a solução para que possamos todos voltar a trabalhar juntos em segurança. Não, não é uma aplicação de rastreamento de contacto convencional, mas muito mais do que isso. Estamos todos a acompanhar o aumento do número de infecções, as restrições e o impacto da pandemia de Covid-19. É certamente uma das nossas maiores responsabilidades enquanto sociedade conter a pandemia através de medidas consistentes. A redução das operações presenciais, a ameaça de encerramento de empresas e as crescentes pressões do teletrabalho estão a ter um impacto drástico no dia-a-dia das empresas. Em tempos de pandemia, como podemos salvaguardar os fundamentos do trabalho, como produtividade e rentabilidade, e revitalizar a cultura empresarial? Gostaríamos de apresentar Zone Check. Os colaboradores que estão negativos à Covid-19 devem poder regressar aos seus locais de trabalho. Tudo o que é necessário é um sistema que permita um rastreamento de contactos simples, que informe os colaboradores de forma orientada e garanta o anonimato do utilizador. Para os colaboradores na produção e outras áreas de segurança, o telemóvel pode ser substituído por wearables. Desta forma, a distância e as regras de higiene são sempre garantidas. O cockpit de gestão fornece uma visão geral agregada da situação na empresa em tempo real. Deste modo, com a ajuda de análises, podem ser decididas medidas orientadas para garantir sempre a segurança dos colaboradores. Com um esforço mínimo de implementação, alcançamos em conjunto o mais alto nível de qualidade de vida e de trabalho. Uma solução que cumpre as normas de proteção de dados e é certificada pela TÜV para uma coexistência segura e saudável. Zone Check. Apoio digital para uma atividade segura do seu negócio.